fotográfica eu filmo. Eu filmei lá na escola, Dani. Eu vou te passar pelo WhatsApp. Da Xuxa. Pode até 10, eu acho. Ontem foi um ponto. Olha ali, pega a Bel. Vem, Bel. Se ela chorar com três. Chorou. Nossa, é aqui, pode estar menino. Vai abaixar assim. Abaixa. Fecha tanto o bode. Ah, ela tá de calcinha. Deixa o bode assim. Vai, Milka, dá cambalhota, vai, pula. Aí. Vai, Bi. Dá cambalhota, vai, pula. Pega na mão os quatro aqui e pula. Vocês quatro. Vai lá.
Vai lá, Milka, os quatro, vem, ô Mil, Sabrina, vem cá, rapidinho, pra gravar aqui. Pega na mão vocês quatro, você, Dan e o Dan. Rápido! Vem, Dan!